Olá meninas, tudo bem? A videoaula de hoje é a continuação do nosso jogo de banheiro Corujinha Dorminhoca, onde eu trago para vocês hoje o porta-papel higiênico com duas divisórias de papel, tá? Nós vamos aprender todo o passo a passo para então já ir completando o nosso jogo de banheiro. Eu espero que vocês gostem dessa videoaula e vamos então aos materiais que iremos utilizar para confeccionar a nossa peça. Para a videoaula de hoje, nós vamos utilizar barbantes todos da Têxtil São João, número 6, na cor 08, branco, na cor 05, preto, na cor 07, esse rosa mais claro, na cor 19, esse rosa mais fechado. Vou usar, para trabalhar com essas espessuras de barbante, uma agulha para crochê 4.0 milímetro. Tesoura para arremate, uma argola de mais ou menos 5 centímetros de diâmetro. A minha eu estou usando em metal, mas você pode usar em acrílico também. Encontro todos esses materiais que acabei de anunciar aqui para fazer o nosso trabalho no Bazar Horizonte. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, onde você vai clicar no link e você vai ser redirecionada para o site. Lá você encontra uma série de novidades, várias cores de barbante e várias outras coisas mais, tá? E ainda recebe aí na comodidade da sua casa. Tem também promoções com frete grátis, então vale muito a pena você dar uma conferida. Vamos então dar início à nossa videoaula. Nós vamos iniciar o nosso trabalho com o barbante branco e a nossa argolinha. Eu vou fazer um ponto baixo por toda a volta da minha argola, fechando muito bem os pontos, para que não se veja aqui a parte de baixo da argola, tá? Ó, deixa bem fechadinho o ponto, porque aí fica com um acabamento bem mais bonito, ó. Vou fazendo pontos baixos, ó, sobre toda a volta da minha argola. Vamos fazer dessa forma por toda a volta até chegarmos aqui no início. Pronto, terminei toda a volta da minha argola em pontos baixos. Agora, nós vamos seguir trabalhando em carreiras. Aqui em cada ponto baixo, eu tenho duas argolinhas em cada ponto, ó. Essa de cima e essa de baixo. Vocês puderam notar, né? Eu vou aproximar mais a câmera para não que não haja dúvida, tá? Ó, eu tenho aqui, ó, em cada ponto eu tenho uma argolinha de cima e a outra argolinha aqui de baixo, ó. Então, nós vamos pegar sempre nessa carreira a primeira argolinha de cima, tá? Nós vamos trabalhar com essa argolinha, porque a de baixo nós vamos trabalhar depois. Então, ela vai ser trabalhada. Nós vamos vir aqui, ó, na próxima argolinha, depois que fechei com ponto baixíssimo a carreira, eu vou inserir a agulha, puxo a linha, faço um ponto baixíssimo, subo três correntinhas, no mesmo intervalinho, pegando a primeira argolinha do ponto, faço mais dois pontos altos, ó, nessa mesma argolinha. A argolinha de baixo, ela está aqui para ser trabalhada, tá bom? Aí eu faço duas correntinhas e nessa mesma argolinha, ó, eu faço mais três pontos altos, tomando cuidado para não pegar as duas argolinhas, ok? Eu fiz então um leque de três correntinhas, dois pontos altos. Duas correntinhas e mais três pontos altos, todos dentro da mesma argolinha. Vou fazer uma correntinha de separação. Conto aqui um, dois, três pontos. No quarto ponto, na primeira argolinha, insiro a agulha, faço um ponto alto.
duas correntinhas, no mesmo intervalinho na primeira argolinha, faço outro ponto alto. Ficou, então, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Faço uma correntinha de separação, pulo novamente. Um, dois, três pontos. No quarto ponto, eu pego aqui a primeira argolinha do ponto. Opa, escapou. E faço novamente a repetição do leque. Três pontos altos. Duas correntinhas e mais três pontos altos dentro desta mesma argolinha. Ficando, então, desta forma aqui o início da carreira. Terminei a minha carreira, viro meu trabalho, subo três correntinhas, venho aqui para o meu primeiro leque. Vou fazer outro leque sobre ele. Faço três pontos altos. Deixa eu distanciar um pouco mais a câmera, porque tá muito em cima. Três pontos altos, duas correntinhas, mais três pontos altos dentro deste mesmo intervalinho do leque. Ó. Dessa forma. Agora, eu venho aqui para o meio, onde eu fiz um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Aqui no meio, eu trabalho sete pontos altos, tá? Duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Já passo aqui para o próximo leque e faço outro leque, fazendo três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos dentro deste mesmo intervalinho aqui do leque, tá? E aí, eu venho aqui, faltou um ponto, venho aqui no último ponto do leque e faço um ponto alto, para ficar igual no início do trabalho, tá? Fica dessa forma. Agora, eu vou virar o meu trabalho, subo três correntinhas novamente, venho aqui pro primeiro leque, dentro do mesmo espacinho aqui de duas correntinhas do leque, faço outro leque de três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos dentro deste mesmo intervalinho. Venho para o primeiro ponto alto aqui do meio, dos sete pontos altos, e no primeiro ponto faço dois pontos altos. E trabalho agora um ponto alto sobre cada ponto da carreira de base, sendo que aqui no último ponto dos sete pontos altos, eu vou fazer dois pontos no mesmo intervalinho, como fizemos aqui no início. Aí, eu repito o leque e depois faço um ponto alto aqui no final, igualzinho eu fiz aqui no início. Terminei a minha carreira, viro o trabalho novamente, subo três correntinhas, venho para o meio do meu leque, faço dois, aliás, três pontos altos no mesmo intervalinho, duas correntinhas e mais três pontos altos, fazendo o nosso leque. Agora, eu dou uma laçada na agulha, venho aqui para o primeiro ponto alto aqui do meio dos pontos trabalhados, faço um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto no mesmo intervalinho, ó. Ficaram dois pontos altos com uma correntinha de espaço dentro do mesmo intervalinho. Aí, eu faço uma correntinha, passo para o próximo ponto alto, faço um ponto alto. Uma correntinha, passo para o próximo ponto alto, faço um ponto alto. Uma correntinha, passo para o próximo ponto alto. Vamos fazer dessa forma até chegarmos aqui no último ponto alto, onde nós iremos fazer um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto nesse mesmo intervalinho, como aqui do início da carreira. Depois, vamos repetir o nosso leque e o ponto alto aqui no final.
Pronto, terminei a minha carreira, viro meu trabalho, subo 3 correntinhas, venho pro meio do meu leque, faço 3 pontos altos, 2 correntinhas e mais 3 pontos altos dentro deste mesmo intervalinho do leque, tá? Agora faço 3 correntinhas, venho aqui no primeiro ponto alto, faço um ponto baixo. 3 correntinhas, vou no próximo ponto alto, faço um ponto baixo. 3 correntinhas, vou no próximo ponto alto, faço um ponto baixo. 3 correntinhas, vou para o próximo ponto alto, faço um ponto baixo. Vamos fazer assim até chegar aqui no último ponto alto, sempre fazendo argolinhas de 3 correntinhas e um ponto baixo. Depois faço 3 correntinhas, faço a repetição do leque e um ponto alto no final, como fizemos aqui no início do trabalho. Terminei a carreira, viro o trabalho novamente, subo 3 correntinhas, venho aqui no primeiro leque. Faço outro leque de 3 pontos altos, 2 correntinhas e mais 3 pontos altos no mesmo intervalinho, ó. Agora, vamos fazer novamente 3 correntinhas. Aí, eu venho aqui na primeira argolinha, faço um ponto baixo. 3 correntinhas novamente, vou para a próxima argolinha, faço um ponto baixo. 3 correntinhas, próxima argolinha, um ponto baixo. 3 correntinhas, próxima argolinha, um ponto baixo. Assim nós vamos fazer até o final da nossa carreira, tá? Sempre fazendo o final igual nós fazemos aqui no início, tá? Aí nós vamos trabalhar sempre nesse vai e vem de argolinhas até ficarmos com apenas uma argolinha. Por quê? Porque eu sempre vou repetir aqui, ó, as 3 correntinhas para subir, faço leque sobre leque, sempre essas 3 correntinhas e sempre passo para a primeira argolinha. Fazendo dessa forma, automaticamente, as diminuições, tá? Sempre que eu fizer aqui um ponto baixo na primeira argolinha e já fazer as 3 correntinhas para a próxima, já vai, então, começando a diminuir o número de argolinhas até ficar com apenas uma argolinha. Vamos, então, trabalhar nesse vai e vem com as argolinhas e já voltamos quando ficar com apenas uma argolinha. Pronto, fiz as minhas carreiras até ficar com apenas uma argolinha. Agora, eu viro o trabalho, subo 3 correntinhas novamente, faço leque sobre leque de 3 pontos altos, 2 correntinhas e 3 pontos altos no mesmo intervalinho do leque. Agora faço 3 correntinhas, venho aqui pro meio da única argolinha que sobrou e faço um ponto baixo no meio dela, ficando desta forma. Faço 3 correntinhas novamente e venho pro leque já e faço outro leque, tá? De 3 pontos altos, 2 correntinhas e mais 3 pontos altos dentro deste mesmo intervalinho aqui do leque. E aqui no final, já faço um ponto alto. Já vou virar o trabalho novamente, vou subir 3 correntinhas, faço leque sobre leque, 3 pontos altos, 2 correntinhas e mais 3 pontos altos dentro do intervalinho do meu leque. Agora, nós vamos fazer 3 correntinhas, já venho para o meu próximo leque do outro lado
e faço outro leque de 3 pontos altos, 2 correntinhas e mais 3 pontos altos dentro deste mesmo intervalinho. E aqui no final, faço um ponto alto. Aí ficou desta forma, ó, já está pronto a primeira etapa, tá, do porta-papel. Já temos aqui o tamanho de um porta, de um rolo de papel. Se você quiser fazer só um, você para por aqui. Agora, se você quiser fazer 2, a gente vai continuar, tá? A partir do 2, dá para vocês terem uma noção de como você vai fazer as carreiras, e aí você pode fazer com 3, o tanto que você quiser, tá bom? Se você quiser fazer com 1, você já pode parar por aqui, mas eu vou fazer com 2, então nós vamos continuar o aumento. Eu viro o meu trabalho, faço 3 correntinhas, venho no primeiro leque, faço 3 pontos altos, vamos fazer o leque novamente, tá? 2 correntinhas e 3 pontos altos. A partir dessa carreira, nós já estamos fazendo a repetição aqui do início, ó. Muita gente ficou com dúvida no outro porta-papel que eu fiz da corujinha com o olhinho aberto. Nesse início aqui, ó. Então, eu já tô fazendo essa repetição aqui agora para aumentar a segunda peça, tá ok? Então, eu fiz leque sobre leque, aqui onde eu fiz as 3 correntinhas, eu faço um ponto alto, 2 correntinhas e mais um ponto alto, tá? Ó, igualzinho aqui, ó, fiz um leque, aqui também eu fiz o leque. Fiz um ponto alto, 2 correntinhas e um ponto alto. Aqui também tem, ó, um ponto alto, 2 correntinhas e um ponto alto. Agora, eu vou fazer o leque e o ponto alto no final, ó. Aí, eu venho aqui no leque, faço o leque de novo, novamente, de 3 pontos altos. 2 correntinhas e 3 pontos altos no mesmo intervalinho, ó. É bem simples, né? Depois, vocês podem fazer também o aumento que vocês quiserem, tá? Se quiser fazer com 3 rolos de papel, você pode fazer. Vou fazer com 2, mas aqui vai ser tranquilo para você fazer do tamanho que você quiser. Aí, eu terminei a minha carreira, já viro a carreira novamente. Subo 3 correntinhas, venho pro meu leque, faço leque sobre leque, ó. 3 pontos altos, 2 correntinhas, 3 pontos altos. Agora, eu dou uma laçada na agulha aqui no meio do meu ponto alto, 2 correntinhas e um ponto alto. Eu vou fazer 7 pontos altos, que já é essa segunda carreira aqui do início, ó. É a mesma repetição nós vamos fazer, ó. 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7 e 8. Ai, perdão, 7, gente, paro no 7, tá? Não é 8. Aí, eu venho aqui, ó, no próximo leque e faço 3 pontos altos, 2 correntinhas e 3 pontos altos novamente no mesmo intervalinho. Venho no último ponto alto e fazemos um ponto alto também. Vai ficando desta forma aqui o trabalho. Vamos virar o nosso trabalho. Faço 3 correntinhas. Venho pro meio do meu leque, faço outro leque de 3 pontos altos, 2 correntinhas e 3 pontos altos no mesmo intervalinho. Aí, eu venho aqui no primeiro ponto alto dos 7 pontos altos, faço 2 pontos altos. Vou pro próximo ponto.
ponto alto armado, faço um ponto alto. Vou para o próximo, faço um ponto alto. Assim, nós vamos fazendo essa repetição, sendo que aqui no último ponto, nós vamos fazer dois pontos altos no mesmo intervalinho. Faço a repetição de leque sobre leque e um ponto alto no final. Terminei a minha carreira, viro meu trabalho, faço três correntinhas para subir, venho no meio do meu leque, faço três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos no mesmo intervalinho. Dou uma laçada na agulha, venho no primeiro ponto alto, faço um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto no mesmo intervalinho. Faço uma correntinha, passo para o próximo ponto alto, faço um ponto alto. Uma correntinha, passo para o meu próximo ponto alto, faço um ponto alto. Uma correntinha, passo para o próximo ponto alto e faço um ponto alto. Vamos seguir essa repetição, sendo que no último ponto alto eu faço no mesmo intervalinho um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Faço leque sobre leque e um ponto alto no final. Pronto, terminei a minha carreira, vou virar o trabalho. E aqui nós já estamos, ó, vamos fazer a repetição das argolinhas. Já vamos entrar aqui nas argolinhas, tá? Eu faço três correntinhas para dar altura, venho no meu leque. Faço leque sobre leque, três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Agora, vamos fazer três correntinhas, venho aqui no primeiro ponto alto, faço um ponto baixo, faço três correntinhas, vou para o próximo ponto alto, faço um ponto baixo. Três correntinhas, vou para o próximo ponto alto, faço um ponto baixo. Três correntinhas, vou para o próximo ponto alto, faço um ponto baixo. Assim, nós vamos seguir por toda a carreira, sempre fazendo um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo. Depois, aqui até o final dos pontos altos. Depois, faço três correntinhas, leque sobre leque, um ponto alto aqui no final. Pronto, terminei minha carreira. Agora, viro o trabalho novamente. Faço três correntinhas para subir, venho para o meu leque. E faço outro leque de três pontos altos. Duas correntinhas e mais três pontos altos no mesmo intervalinho. Faço três correntinhas, venho para minha primeira argolinha, faço um ponto baixo. Faço três correntinhas, vou para a próxima argolinha, faço um ponto baixo. Três correntinhas, vou para a próxima argolinha, faço um ponto baixo. Desta forma, vou fazer até o final da carreira, tá? Como aqui fizemos no início. E vamos trabalhar sempre nessa mesma repetição em vai e vem, até ficarmos com uma argolinha, como ficamos aqui no primeiro espacinho do rolo do papel, tá? Então, nós vamos prosseguir fazendo até ficarmos com apenas uma argolinha e já voltamos. Pronto, terminei todas as carreiras até ficar com apenas uma argolinha. Agora, eu subo três correntinhas. Faço um leque novamente dentro aqui do primeiro leque. Três pontos altos. Duas correntinhas e mais três pontos altos no mesmo intervalinho. Faço três correntinhas, venho aqui dentro desta única argolinha que sobrou, faço um ponto baixo. Faço três correntinhas novamente, venho para o próximo leque, faço novamente outro leque. Três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos dentro deste mesmo intervalinho
pro leque. Venho aqui no final e faço um ponto alto. Ó, desta forma. Agora, eu viro meu trabalho novamente. Subo três correntinhas, faço leque, sobre leque, três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos, dentro do mesmo intervalinho. Dou uma laçada na agulha, venho pro próximo leque aqui do outro lado e faço três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos, dentro do mesmo intervalinho, faço um ponto alto aqui no final e está pronto a primeira parte. Se você quiser aumentar mais um espacinho para o rolo do papel, é só você colocar três correntinhas aqui no meio, tá? Como eu não vou continuar, eu vim direto, tá? De um leque para o outro. Se você quiser continuar, coloca três correntinhas e inicia aqui novamente, ó. Como aqui na carreira, tá bom? Então, eu vou aqui já arrematar essa linha. Já vou escondê-la por entre os pontos e já voltamos, então, para ir para a próxima etapa. Pronto, já arrematei a linha, já escondi ela por entre os pontos. Agora, eu vou pegar aqui, ó, o avesso do trabalho. E aqui no início, onde nós trabalhamos a primeira carreira, nós pegamos na primeira argolinha de cada ponto baixo. Agora, nós vamos pegar a que ficou pro lado de dentro, ó, na mesma direção, tá? Eu peguei a de frente, agora nós vamos pegar aqui a de trás, ó, de cada ponto trabalhado, né? Aqui do primeiro leque, no caso, eu pego aqui a outra argolinha, coloco o barbante branco e vou dar um nó. Aí, no mesmo intervalinho, nós vamos trabalhar o leque. Ó, faço três correntinhas dentro desse mesmo intervalinho dessa argola. Escapou aqui. Eu vou trabalhar três pontos altos com as correntinhas que subimos. Duas correntinhas e mais três pontos altos, ó, dentro do mesmo intervalinho da argolinha, tá? Ó, trabalhei na argolinha da frente, agora na argolinha de trás. Vou fazer agora seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Venho pro próximo leque, a segunda argolinha que ficou sem trabalhar. Insiro aqui, ó, insiro. E puxo, fazendo três pontos altos, ó, faço três pontos altos nessa argola. Faço duas correntinhas e mais três pontos altos, formando um leque, todos neste mesmo intervalinho. Ó, vai ficar assim. Viro o trabalho. Subo três correntinhas, repito o leque, fazendo leque sobre leque, três pontos altos. Duas correntinhas, três pontos altos. Venho aqui para as argolinhas e vou trabalhar um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Eu vou trabalhar aqui no meio quatro pontos altos intercalados com uma correntinha cada um. Passo para o próximo leque. Faço novamente outro leque.
três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos no mesmo intervalinho. E aqui no final, faço um ponto alto, ficando assim, então, nossa carreira. Terminei a minha carreira, subo três correntinhas, vou no meio do leque, faço três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos dentro do mesmo intervalinho. Venho para o primeiro ponto alto aqui do meio dos quatro pontos altos que fizemos, faço um ponto alto, faço uma correntinha, passo para o próximo ponto alto, faço um ponto alto, uma correntinha, passo para o próximo ponto alto, faço um ponto alto, uma correntinha, passo para o próximo ponto alto, faço um ponto alto. Vem para o leque, faço a repetição do leque novamente. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. E faço um ponto alto aqui no final. Desta forma. Viro o trabalho, subo novamente três correntinhas, faço leque sobre leque, três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos no mesmo intervalinho. Passo para o próximo ponto alto, faço um ponto alto. Uma correntinha, passo para o próximo ponto alto, faço um ponto alto. Uma correntinha, passo para o próximo ponto alto, faço um ponto alto. Uma correntinha, próximo ponto alto, faço um ponto alto. Aqui não tem uma correntinha, já vou direto para o leque. Faço três pontos altos. Duas correntinhas e mais três pontos altos no mesmo intervalinho. Aí, venho aqui no início e faço um ponto alto. Nós vamos fazer essa mesma repetição, tá? Subindo sempre três correntinhas, leque sobre leque. Passo, faço um ponto alto aqui em cima do primeiro ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Passo para o próximo leque, faço um leque sobre leque, um ponto alto no final. Nós vamos fazendo sempre essa repetição até ficarmos com essa parte do tamanho dessa parte da frente. Até sobrar mais ou menos duas carreiras, tá? Eu vou fazer mais ou menos ela, a repetição, até aqui. Porque aí vai faltar duas carreiras que são diferentes, que nós vamos fazer juntas aqui. Então, nós vamos fazer todo esse trabalho aqui, essa repetição, até chegar mais ou menos aqui, ó. E vai faltar duas carreiras para chegar no final, tá bom? Aí, a gente faz até aqui essa mesma repetição e eu já volto para fazer as últimas duas carreiras, que são um pouco diferentes. Pronto, meninas, terminei as minhas carreiras, tá? Até ficarmos aqui, ó, faltando duas carreiras pra ficar do mesmo tamanho que a parte da frente, tá? Ao total, contando desde aqui do início da argola, eu fiquei com 21 carreiras, tá ok? E aí, ficou aqui mais ou menos, ó, faltando duas carreiras pra ficar uma com o tamanho da outra, tá? Essa parte de trás com a parte da frente. Vamos lá, então. Vamos completar essas duas carreiras, fazendo da seguinte forma. Eu venho aqui no leque e vou fazer um ponto baixíssimo sobre cada ponto aqui do meu leque, até chegar no meio dele, ó. Subo três correntinhas,
Faço mais dois pontos altos dentro do intervalinho do leque. Faço duas correntinhas e mais três pontos altos, tá? Vou fazer a repetição do leque novamente. Agora faço três correntinhas, pulo aqui esses espacinhos todos, venho aqui no meio do outro leque e faço mais um leque, tá? De três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos novamente. Vai ficar desta forma, assim. Viro o trabalho novamente. Venho aqui e faço também novamente nos pontos do leque, um ponto baixíssimo sobre cada ponto aqui da lateral do leque, até chegar aqui no centro do leque, ó. No centro do leque, faço um ponto baixíssimo também, subo três correntinhas. E faço mais dois pontos altos. Faço duas correntinhas. E faço mais três pontos altos. Venho pro próximo leque no intervalinho dele e faço a repetição do leque, fazendo três pontos altos. Duas correntinhas e três pontos altos no mesmo intervalinho. Ficou desta forma aqui, então, ó, o final do trabalho. Pronto, terminei, então, aqui a minha carreira, já arrematei a minha linha. E do mesmo jeito que terminou um lado, terminou o outro também, ó. Pra ficar bem certinho depois, na hora da gente fazer o acabamento. Agora, nós vamos pegar a parte de cima do trabalho, tá? Vou pegar o rosa mais escuro, ou pode ser o da sua preferência. Vou inserir aqui, ó, na minha argola, nos pontos baixos dela, tá? Aí nós vamos fazer agora um acabamento por volta da peça. Tá? Agora, nós vamos fazer aqui, ó, dei um nó em um dos pontos, faço um ponto baixo em cada um deles. Venho aqui, fiz uma correntinha no mesmo intervalinho, faço um ponto baixo. No próximo ponto, faço um ponto baixo. Em cada ponto aqui da carreira de base, nós vamos fazer um ponto baixo, aqui por volta da argola, tá? Toda a volta da argola, vamos trabalhando um ponto baixo sobre cada ponto aqui da carreira de base. Até terminarmos e chegarmos aqui do outro lado, porque aqui nós vamos fazer outro ponto. Vamos, então, fazer um ponto baixo sobre cada ponto da minha argola e nós já voltamos. Pronto, terminei aqui a volta da minha argola em pontos baixos. Agora, eu já cheguei aqui, ó, na peça onde eu tenho o leque. Neste primeiro leque, faço pontos baixos também, ó. Dois pontinhos baixos, tá? Do lado. E aqui, esse intervalinho, logo após, do lado aqui do segundo leque, faço um ponto baixo. E vamos subir três correntinhas. E mais três correntinhas, ao todo seis correntinhas. A contar da agulha, quando um, dois, três, na quarta correntinha, insiro a agulha, puxo a linha e faço um ponto baixo, formando um picô. Faço mais um ponto alto, faço três correntinhas. Venho aqui na argolinha do ponto alto, insiro a agulha, puxo a linha e faço um ponto baixo, formando um picô. Novamente, faço um ponto alto, três correntinhas, insiro a agulha aqui na argolinha do ponto baixo, puxo a linha, faço um picô e mais um ponto alto.
Nós vamos fazer quatro pontos altos intercalados com três picôs. Faço duas correntinhas, venho aqui para esse próximo intervalinho do próximo leque ao lado, faço um ponto baixo. Faço novamente duas correntinhas, passo para o próximo intervalinho e faço um ponto alto, três correntinhas, um picô. Um ponto alto, novamente vamos fazer três correntinhas, passo aqui, ó, pela argolinha do ponto e faço um picô. Um ponto alto, faço três correntinhas e faço um picô. E agora faço mais um ponto alto. Quatro pontos altos intercalados com três picôs. Novamente faço duas correntinhas, passo para o próximo intervalinho, faço um ponto baixo. Duas correntinhas, passo para o próximo intervalinho do leque seguinte e já vamos fazendo a repetição desses leques aqui, ó. Vamos fazer assim até chegar aqui, ó, onde eu termino uma peça e começo a outra, tá? Eu tô falando isso no encaixe aqui do papel higiênico. Quando eu termino uma e começo a outra, aí eu já volto para mostrar para vocês que tem um diferencial aqui entre uma peça e outra. Pronto, cheguei bem no meio onde eu faço uma, aliás, termino uma peça e começo a outra, tá? Ó, do abacaxi. Aqui no meio eu vou fazer um ponto alto, um picô e um ponto alto. Ó, dessa forma, tá? Fiz aqui o leque normal, tá? Aí depois eu fiz um ponto baixo e já venho aqui e faço um ponto alto, um picô e um ponto alto, aqui bem no meio mesmo, ó, de onde eu termino uma peça e inicio a outra. Aí eu sigo normalmente fazendo duas correntinhas, venho pro próximo espacinho, um ponto baixo. Duas correntinhas, já vou pro próximo espacinho e faço as repetições do leque. Vamos fazer assim, normalmente, por toda a lateral, até chegar aqui no último espacinho ao lado do leque, antes de chegarmos aqui nessa ponta, porque essa ponta nós vamos unir com a outra, tá? Aí eu vou explicar para vocês. Então, vamos fazer leques, assim como fizemos aqui no início, tá? Até chegarmos aqui no final desta lateral e já voltamos. Pronto, cheguei aqui na minha lateral, já fiz o último leque aqui da lateral. Agora, eu vou unir a peça com a outra, a da frente com a de trás, ó, leque com leque, tá? Aí, eu venho aqui no meio dos dois leques, pegando a de frente e a de trás, ó. Faço um ponto baixo, três correntinhas e faço um picô. Agora, eu pego aqui no meio, entre um leque e outro das duas peças, passo pegando as duas, faço um ponto alto, um picô e um ponto alto, o mesmo intervalinho, ó. Aí, eu venho pro próximo leque, pego os dois leques juntos, faço um ponto baixo, três correntinhas e um picô. Ó, aí eu já uni aqui a base de baixo aqui do meu porta-papel. Agora, eu volto a pegar a sua peça de cima e trabalhar novamente, ó. Aqui eu terminei com o leque, faço o leque novamente. Um ponto alto, um picô, um ponto alto, um picô, um ponto alto, um picô. Nós fazemos, então, quatro pontos altos intercalados com três picôs.
faço duas correntinhas, passo para o próximo intervalinho, faço um ponto baixo. Faço duas correntinhas, já passo para o próximo intervalinho e faço a repetição do leque. Nós vamos fazer este outro lado como fizemos este, tá? Lembrando que aqui no meio, onde eu termino uma peça e começo outra, faço igual nós fizemos aqui também deste outro lado. Vamos fazer, então, toda a lateral dessa peça até chegarmos aqui no início, onde vamos finalizar com ponto baixíssimo e já vamos arrematar a nossa linha. Pronto, terminei toda a lateral da peça. Aí, o que nós vamos fazer agora? Nós vamos fazer um cordãozinho com 70 correntinhas, tá? Bem simples, ó. Aí, eu venho aqui no meio da peça, tá? Onde eu terminei. Um abacaxi para começar o outro, passo aqui por dentro, passo também na peça de trás, o cordãozinho, aí eu venho aqui, ó, por trás e passo também na peça da frente. Isso aqui vai servir pra gente, dividir uma peça da outra, tá? Ó, aí eu tô um lacinho aqui no meio. Bem simples, ó. E aqui vai ficar um rolo de papel e aqui o outro. Ficou aqui a divisão entre uma peça e outra. Agora, nós vamos fazer os olhinhos da coruja. Para então já ficar finalizada a nossa peça. Para dar início aos olhinhos, nós vamos começar com barbante branco. Eu vou fazer quatro correntinhas. Venho na primeira correntinha, insiro a agulha, puxo a linha fazendo um ponto baixíssimo. Subo três correntinhas. E dentro aqui do meu anel, faço mais 11 pontos altos, totalizando 12 com as três correntinhas que subimos. Vamos fazer, então, os 12 pontos altos no anel e já voltamos. Terminei os 12 pontos altos dentro do anel, finalizei aqui no início com um ponto baixíssimo, subo três correntinhas e dentro do mesmo intervalinho, faço mais um ponto alto. Passo para o próximo ponto alto e sobre ele trabalho dois pontos altos no mesmo intervalinho. Passo para o próximo ponto alto e trabalho dois pontos altos no mesmo intervalinho. Vamos fazer dois pontos altos em cada ponto alto da carreira anterior por toda a volta do trabalho, onde vamos ficar com 24 pontos altos. Terminei toda a volta do trabalho, da segunda carreira aqui do olhinho, já arrematei a linha, agora eu venho com barbante rosa escuro, insiro o barbante em qualquer um dos pontos, vamos trabalhar só essa carreira também, já vamos arrematar essa linha, tá? Porque aí o olhinho, essa parte já vai estar pronta. Subo três correntinhas e dentro do mesmo intervalinho faço um ponto alto. Vou para o próximo ponto, faço dois pontos altos no mesmo intervalinho também. Próximo ponto alto, faço apenas um ponto alto. Vou para o próximo, faço dois pontos altos. No próximo, dois pontos altos novamente. E no próximo, um ponto alto. Faço sempre dois aumentos, tá? No próximo ponto alto, faço dois pontos altos. No próximo, dois pontos altos. Aí, no próximo, faço apenas um ponto alto. Vamos seguir assim nessa sequência até chegarmos aqui no início da peça, onde vamos finalizar com ponto baixíssimo e já arrematar a nossa linha. Pronto, terminei toda a volta da peça, já arrematei a minha linha. E agora, nós vamos fazer outra peça igualzinha a essa,
Só que quando chegar na última carreira, nós não vamos arrematar a linha, porque nós vamos aproveitá-la para unir um molinho com o outro. Vamos então fazer um molinho igualzinho a esse e já voltamos. Pronto, eu já fiz os dois olhinhos, sendo que esta segunda peça eu não arrematei o barbante, pois eu vou aproveitá-lo para unir um olhinho com o outro. Nós vamos colocar o lado direito com o lado direito das duas peças e o avesso voltado para fora. Aqui estou com a laçada na agulha. Venho aqui na outra peça, nós temos duas argolinhas em cada ponto. Eu vou pegar aqui na segunda argolinha do ponto e vou fazer um ponto baixo. Venho para o próximo ponto a seguir aqui desta primeira peça, pego a primeira argolinha com a segunda argolinha do ponto seguinte da outra peça e faço um ponto baixo. Novamente, primeira argolinha com a segunda argolinha do próximo ponto da outra peça e faço um ponto baixo. Primeira argolinha com a segunda do próximo ponto, faço um ponto baixo. Vamos fazer assim por 8 vezes, tá? E aí, nós já vamos arrematar essa linha. Eu fiz aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Aí, vai ficar desta forma, assim, ó. Os olhinhos. Aí, eu vou arrematar, esconder a linha por entre os pontos e já volto para a próxima carreira. Pronto, já arrematei a minha linha. Agora, nós vamos trabalhar com barbante rosa claro. Eu venho aqui logo no ponto após da união e vou inserir o meu barbante e vou dar um nó. Aqui, nós já vamos começar a trabalhar toda a volta do olhinho. Faço 3 correntinhas para subir. E vou trabalhar um ponto alto no próximo ponto alto, um ponto alto no próximo ponto alto, mais um ponto alto no próximo ponto alto. Ou seja, eu fiz 4 pontos altos, um ponto alto sobre cada ponto da carreira de base. No quinto ponto alto, eu faço um aumento. Novamente, faço um ponto alto sobre cada ponto da carreira de base, 2, 3, 4 pontos altos e no quinto ponto alto eu faço o aumento. Vamos trabalhar dessa forma, a cada 4 pontos altos, no quinto eu faço um aumento, tá? Por toda a volta dos nossos dois olhinhos, até chegarmos aqui no início. Pronto, terminei toda a volta do olhinho. Agora, nós vamos fazer a cabecinha. Faço 2 correntinhas, conto 1, 2, 3 pontos altos, faço um ponto baixíssimo, viro o trabalho, venho aqui no meio, entre a união de um olhinho com o outro e faço mais 2 pontos altos, bem no meio dos pontos aqui. Aí, eu venho aqui, conto 1, 2, no terceiro ponto deste outro lado, faço um ponto baixíssimo. Subo 2 correntinhas, conto 1, 2, no terceiro ponto, faço um ponto baixíssimo. Viro o trabalho. Aqui, bem ao lado das 3 correntinhas, faço um ponto alto. Bem aqui no onde eu fiz os pontos. No segundo ponto, faço 2 pontos altos.
no mesmo intervalinho. E aqui sobre o último ponto, faço também dois pontos altos. Todos no mesmo intervalinho. Aqui no cantinho, faço um ponto alto. Aí, eu conto aqui, um, dois, três pontos altos deste lado, faço um ponto baixíssimo e já vou arrematar a minha linha. Agora, nós vamos fazer as orelhinhas da coruja. Pronto, meninas, já terminei aqui a cabecinha da coruja. Agora, eu venho aqui, conto um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos, logo após aqui do último ponto alto da cabecinha, e aí eu dou um nó no meu barbante rosa claro. Vou fazer três correntinhas e vou trabalhar mais quatro pontos altos, totalizando cinco com as três correntinhas que subimos, tá? Vamos fazer, então, um ponto alto sobre cada ponto aqui da carreira de base, totalizando cinco pontos altos. Vou virar o meu trabalho, vou dar uma largada na laçada, venho no próximo ponto alto, pulando o primeiro, e faço um ponto alto. E trabalho quatro pontos altos nessa carreira, pulando apenas o primeiro ponto, ó. Na carreira anterior, eu tinha cinco pontos, agora eu fiquei com quatro pontos altos nessa carreira. Viro o trabalho, dou uma largada na laçada, dou uma laçada na agulha, venho para o segundo ponto, insiro, tiro duas laçadas, deixo duas na agulha. Dou uma laçada na agulha, venho aqui para o próximo ponto alto, tiro duas laçadas, ficaram três na agulha. E venho para o próximo ponto alto aqui ao lado, tiro duas laçadas, ficaram quatro na agulha, agora tiro todas da agulha, tá? Aí, eu faço uma correntinha e já vou arrematar aqui, ó, a minha linha, tá? E aí, nós vamos fazer desta mesma forma aqui do outro lado, a outra orelhinha. Vou arrematar aqui a minha linha, vou fazer outra orelhinha aqui do outro lado e eu já volto. Pronto, já arrematei a minha orelhinha. Agora, eu vou pegar o barbante preto. Aqui, entre um olhinho e outro, bem no meio da última carreira, eu conto um, dois, três pontos altos e insiro o barbante preto. Aí, eu vou fazer três correntinhas, que significa um ponto alto, e mais dois pontos altos, totalizando três com as três correntinhas que nós subimos aqui inicial. Aí, eu já vou passar aqui para o outro lado e vou fazer também três pontos altos, ó. Ficaram todos seis pontos altos. Viro o trabalho, dou uma largada na agulha. E aqui, eu já vou pular para o próximo ponto. Faço um ponto alto. No próximo, faço um ponto alto. No próximo, também faço um ponto alto. No próximo, faço um ponto alto e pulo esse último ponto alto, como aqui no início. Viro o meu trabalho, dou uma largada na agulha, venho para o próximo ponto alto, pulando o primeiro, tiro duas laçadas e deixo duas na agulha. Vou para o próximo ponto alto, tiro duas laçadas, deixo duas na agulha e tiro todos de uma vez. Faço uma correntinha para firmar e ficou pronto, então, o biquinho da coruja, ó. Tá? E agora, vou arrematar essa linha e nós já voltamos para fazer os cílios da nossa corujinha. Pronto, agora, eu peguei uma agulha de tapeceiro e o barbante preto. Aqui, eu já adiantei um olhinho, mas eu vou explicar para fazer o outro olhinho. Eu vou vir atrás da peça, vou medir mais ou menos a metade da circunferência da primeira carreira aqui do olhinho e vou
passar aqui o barbante, ó, e vou dar um nó. Porque depois também esse acabamento vai ficar por dentro, então não vai aparecer aqui o barbante, tá? Eu vou mais ou menos começar aqui no meio, tá? Ó. Eu vou pular aqui um ponto alto, passo por detrás do próximo ponto e faço assim com a minha agulha, ó. Passo pra cá. Vai ficar um ponto em cima e outro embaixo, ó. Esse ficou embaixo, agora o próximo fica em cima e eu venho aqui por baixo como se fosse alinhavar aqui o nosso olhinho, ó. Sempre passando, pulando um ponto, tá? Ó, até chegarmos na outra, na mesma direção de onde começamos com o outro aqui, ó. Tá, ó. Já deu mais ou menos a mesma direção, agora eu vou voltar. Por onde eu não passei com ponto, agora eu passo, ó. Sai aqui. Aqui tem alguma coisa errada, eu pulei dois, desculpa. Pulei um aqui, é assim. Aí eu vou voltar, ó, alinhavando por onde eu não passei, ó. Olha só. É super simples. Ó. Saio aqui no próximo ponto. E assim nós vamos alinhavando o nosso olhinho, ó. Sai aqui em cima. Agora nós vamos fazer os cílios, né? Os cílios, nós pra cá. Vamos ver se vai ficar retinho. Ficou. Aí vem pra cá e pra cá. Gente, eu tô ensinando mais ou menos como faço, mas vocês fazem do jeito aí que você achar melhor, tá? Não precisa ser uma coisa assim certinha. Faz do jeitinho aí que a criatividade de vocês mandarem, ó. Aí eu vou alinhavando aqui, ó, da melhor forma, pra tentar ficar bem proporcional uma peça, um cílio com o outro, ó, tá? Tenta deixar assim um espaço certinho, ó, e vai alinhavando toda a volta, ó. Chegar no final, que ficou um pouquinho pra cá, deixa eu voltar pra cá, e aí eu venho aqui bem no finalzinho, ó, e já terminei então os cílios da coruja, ó. Olha só, ainda ficou um pouquinho torto, mas aí depois dá pra arrumar. Deixa eu já arrumar aqui. Acho que ficou mais pra baixo que o outro, mas não tem problema. A gente arruma e aí vai ficar certinho um lado com o outro, ó. Pronto, acho que agora deu. Deixa eu dar uma ajeitada. Pronto. Ó. Ficou mais ou menos parecido um com o outro. 100% não fica, né, gente? Porque é difícil a gente acertar centímetros e milímetros. Mas fica mais ou menos parecido. Aí você arremata a linha. E ficou pronto a cabecinha da coruja. Agora a gente vai pegar nossa outra peça e já vamos colar lá e vai ficar pronta então a nossa coruja. Pronto, agora eu peguei aqui, ó, a outra parte que eu tinha reservado. Aí eu vou passar depois a cola ou com a própria linha, o barbante, você pode tá alinhavando aqui. Mas eu vou usar a cola porque eu acho ela super boa, não descola, né? E aí, eu vou colar mais ou menos a cabecinha aqui
nessa direção da argolinha, centralizo e passo a cola aqui, ó, por todo o olhinho e já colo, deixo secar por mais ou menos 24 horas e ficou pronta então o nosso porta-papel higiênico da Corujinha, tá? Eu espero que vocês tenham gostado demais dessa videoaula. Se você não é inscrito aqui no canal, não deixe de se inscrever para ficar sabendo de tudo que eu venho postando aqui no YouTube. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!